Il progetto è qui in Kelle, è trattato abbastanza di zwerfvuil, in maniera che si può fare un po' di sushi. Noi come gruppo decidiamo di fare un po' di sushi di zwerfvuil. Sai che è un speelplaats, in maniera che noi siamo bezig di controllare, non si passa, non si wakke. È stato completamente per sushi, quindi sushi non di casca che qui. E ora non si decide di fare, non si controlla, non si sacca potret, eccetera, di lugar. Berata da tratta sushi in di casa, maniera baker, cups, televisione, bio, maleta, bestia morta, tutto questo. E ora non si decide di acerca Serlimar, anto conjuntamente con noi, non si decide di fare sacchi nostro progetto, per fare il plane aqui limpi. Noi siamo 5 ore di sacchi. Noi siamo qui per promuovere la slordigheid di gente nel mese. Se si può fare un barri per fondo, si può fare un sacco di plastica per il sacco. Se si può fare un po' di bambina, si può fare un sacco di bambina, si può fare un po' di sushi, si può fare un po' di bambina, si può fare un po' di bambina. Também a gente não quer dizer que a gente não quer que a gente não tenha cabeça dura. Mas a minha vizinha não está assim bom, a mim tampouco não está assim bom. Mas eu estou aqui com a minha mestre assim bom. Bambisa pura, a gente não está roupa pura. Não tem baker, não pode ir para chegar com a caminha para a gente a fone. Então decidi com a gente para a caminha. Também bem do trabalho com ele. Também não se põe a diversidade. A gente não está importando se a gente é bom ou se a gente não é onde está para. E também não se põe a última baldade. Eu estou com muita gente. Kana rondri bakai nanda wan bariyeng nanda skopi a fun hate pret hate. This is an ante occasion ang kanos. Ta pensa ko ta e orzak pa zwerfel. Si, e meta di nos proyekto ta pa konsentisar e habitante nang di madikelo mas hopi possible. Para o habitante aqui mesmo apresentar um sushi de casa de tal forma que não somente é saquilo melhorar no meio ambiente, mas também não evitar a possibilidade de haver processo fatal. Nós não desejamos para muito não lanto que o pensamento que meio ambiente sushi está algo correto. A ideia está para criar ambiente onde é muito não profunda. 5 maior na tin neste di worry pa nang salud. Também é uma boa oportunidade que se pode parar com um barino suficiente para poder comprar um mais. Não passa isso aqui na CES, se não tem Selimar ou Ecoteca como na companhia de Opal Sushi.